vamos a falar directamente sobre as novas interfaces de, um, da Focus, right? que são aqui são se podem ver Sim. as uh, Clarets Clarete uma nova série é muito muito interessante basicamente uh, algo para poderia dizer basicamente profissional não para gente profissional gente que está trabalhando na indústria um, e soluciona um problema gigantesco que toda a gente não tinha acessibilidade anteriormente. Que é uma palavra, é latência. O tema latência é um tema uh, muito antigo, que as, uh, as interfaces uh, de áudio sempre han sofrido por tema de costos e tema de velocidade. Então, se você tem um sistema HD, todos HD não tem latência tudo funciona 192 e tudo é perfeito mas gente que tem somente uma interface pequena sempre teve um tema de latência não que é um delay basicamente porque de entrar a computadora e sair novamente e um viagem de 3 milissegundos que não é agradável e há soluções que se podem fazer como acá temos Un botón que dice direct monitoring, ¿no? Que monitoreo directo. Usted prende y ya, solucionó. Entonces, usted está viendo que está entrando en vez de que está saliendo, ¿no? Más, el mundo antiguo analógico... El mu ¿Sí? ¿Qué pasó? Ah, perdón. Respondemos, mi nota. ¿Ya? Ok. Disculpen. Entonces... Aqui temos algo muito interessante. Se vocês sabem de interfaces, sabem que uh, há quatro maneiras de conectar uma interface numa computadora. Não? Uma é a mais famosa, mais uh, usada: USB. Dois: Firewire. Muito usada por gente que tem Macs. Três: Thunderbolt. Que é conectividade nova, não mais nova, mais. Uh, moderna e quatro Ethernet, não, com cabo de internet. Então, toda a série de Claret é uh, Thunderbolt. Um, se pode ver a pantalla? Del... está perfeito. Então, não temos aqui, não temos aí, não, está aí. <laughs> Bem, muitos monitores. Então, acá, uh, basicamente, com a conectividade Thunderbolt temos a vantagem de que perdemos a latência de 3 milissegundos a 0.1 milissegundo. Basicamente, zero latência, ok? Porque a conectividade Thunderbolt é três vezes mais rápida que o USB 2.0 ou FireWire, não? Então, aí temos a solução perfeita de hoje poder trabalhar como se trabalhava antigamente ou como a gente trabalha com produtos HD, não? com coisas muito profissionais, muito caras. Hoje a gente pode ter em casa uma interface deste tipo. Então, o que passa? Acá não somente temos conectividade Thunderbolt, que toda esta série tem, essas quatro interfaces que vocês podem ver aí, não? 2 pre, claro, 2 pre, 4 pre, não? 8 pre e 8 pre X. Vou explicar mais tarde as diferenças, mas basicamente tudo tem a mesma qualidade de som. Acá tem suas especificações. São basicamente novos preamplificadores. amplificadores São superiores a ser Claret, a ser Sapphire. São novos, ok? Os mais modernos. Focusrite, todo o tempo, todo o tempo, desarrolla e melhora os a, a, a desenho de amplificadores. Nós Estamos usando os mesmos desenhos de há 20 anos atrás, ou quando começamos com, com as interfaces. Então, este amplificador é impressionante. Sempre, minha sugerência é provar as coisas, porque eu vou falar de que nossos produtos são os melhores do mundo, obviamente, não. Mas para mim, um bom consumidor, uma pessoa que, que busca, que prova, que trata de fazer a AB não, a prova A B comparar, esse é melhor, ok? Você vai saber somente se algum de vocês tem alguma de estas interfaces pequenas aprovado com outras, vocês sabem do que eu estou falando. Porque Focusrite tem uma especialidade de preamplificadores de décadas, ok? De tudo que começou tudo com Rupert Neve, a, a companhia Neve, depois fundou Focusrite. Um, então todos os desenhos são pré-amplificadores impressionantes uh, e sempre melhorando tudo e acá são novos ok não são ajustados não são um pouquitinho melhores completamente um novo desenho não e se vocês verem acá se você pode apreciar a ver, podemos ir de volta acá tem também modelo, modelação, emulações de da Isa não sei se você conhece que é Isa, Isa é uma série basicamente com que começou tudo o Focusrite. São são amplificadores em base a transformador. Tem um som específico, um som da Rupert Neve, um som clássico, vintage, ok? E esse som, se você compara com um preamplificador, com uma interface, um preamplificador normal ou um amplificador qualquer, que não seja um amplificador base transformador, vai ouvir a diferença. e tem uma característica especial. Não? Uh, vamos a passar mais tarde um vídeo, a ver se vocês podem ouvir o que está passando aí. Basicamente, é a única interface, por ser produto Focusrite, por ser que a uh, nossa companhia uh, tem muita experiência com emulações, desde hace muchos años Liquid Channel y otras cosas impresionantes que son emulaciones de otros productos acá emulamos y plugins que emulamos siempre no que estamos dando con esas interfaces más acá tenemos por canal ¿OK? por canal inclusive yo puedo, bueno no, no va a reconocer que no está conectada interfaz voy a probar rapidito, acá pero no creo que va ya yeah, no hardware connected Senão, eu vou mostrar uma coisa que vão ver no vídeo. Mas aqui, basicamente, dentro da software que vem com a interface, não? que para Scarlett de Sapphire Mix Control, aqui vem Focus Right Control. E você, por canal, pode agregar uma emulação de air, o nome é air, não? por cada canal que tem as interfaces para cambiar. Bastante som, e básicamente, cambia de um preamplificador uh, típico Focusrite a um preamplificador vintage Focusrite, que são emulações de, de uns produtos que acá vocês podem ver. Básicamente, estes são os produtos que são ISA. Com isto começou tudo o Focusrite, ok? primeiros produtos foram o ISA-110, para amplificador, compressor, equalizador, que eram todos em base a transformador. Tem uma, um desenho muito específico, estas coisas. E estes são, e, que você tem nestas caixas azuis que são, com que começou o Focusrite, são incorporadas emulações em estas, todas as quatro interfaces em cada canal. Então você somente com um clique pode ouvir a diferença entre um preamplificador normal assim que suena incrível ou um preamplificador com Air para tener o som que tem essas caixas azuis que você está vendo aqui. Então isso aí é algo sumamente interessante. Você não vai encontrar isso em nenhuma outra interface. Então, acá já tem muitas coisas interessantes. Não tem latência. Tem incorporado a tecnologia, o SOM ISA, não? por todos os canais. Todas vão a 192K, que é a mesma resolução que para HD. ok? Isso é top, top. Okay? Estive em México, juro por mim, ok? Que o produtor, que tinha 5 Grammys nesse estúdio, que foi meu primeiro demo, depois vamos fazer outro aqui em São Paulo, um, ele disse. Eu não estou dizendo isso por nada, mas eu estou usando para todos os O Som da essas caixas e provou essa pré-x é melhor. Ok? Outra coisa que me impressionante, e ele se deu conta, eu não reconheci, me disse: UV, UV. Eu: Que? Que? Nada. Não tem ruído. Você não pode ouvir os pré-amplificadores. Entende? Então foi muito interessante. Me se deu conta. é um estúdio muito bem feito, pequeno. Então não era um lugar não havia muito ruído e coisas grandes. Foi ideal para fazer essa apresentação. Então tudo 24 bits 192 tudo são expandíveis com conexão ADAT ou óptica. Então, você pode agregar um octopre, que é um amplificador Sapphire de oito canais mais, e você pode ampliar. De 2 a 10, de 4 a 12, de 8 a 16. Ok? Inclusive, na 8PreX, esta, que depois vai mostrar atrás um pouquinho, tem doble conexão à data. Então, você pode ter um sistema de 24 entradas XLR com 12 Octopris adicionais. Assim, que, bastante interessante, vem com plugins RED adicionais incluídos, a parte de muita outra uh, software que vem incluída, assim que Claret basicamente é algo impressionante uma coisa com Claret que é, é, é verdade você e tudo, todo mundo que, que pode comparar mas você não pode ter algo de melhor som, de melhor qualidade, com melhores especificações a não ser que você gaste facilmente, facilmente dois vezes mais Ok, Então, quando saíram os preços da Claret, inclusive, você sabe, muitas vezes, quando as coisas são baratas ou econômicas, muito econômicas, você diz, ah, não vai ser tão profissional como outra coisa, porque a que vale 3 mil dólares nos Estados Unidos, ela deve ser melhor do que uma que vale a metade. Mas, se você compara, não é assim. Então... Uh, os preços han sido muito agressivos para tudo, para tudo lo que vem com todas as especificações, toda a qualidade que tem essas interfaces. Bom, pude falar muito de Claret, porque, na verdade, é, é muito interessante. Acá estão todas toda as quatro interfaces da linha Claret: no? novamente 2PRE, 4PRE, 8PRE e 8PRE X. Por quê? Porque acá. Vamos a ver a parte de trás desta interface. Pouco a pouco. Estão conectados também. Você pode ver? Perfeito. Bom, aqui... Se você conhece esses conectores, são conectores combo. Conectores combo, aceita plug, plug, não? Fone, não? E aceita XLR, não? Então, aqui você pode ter somente uma ou outra coisa. Aqui, como uma mesa grande, você tem basicamente, porque a caixa tem mais espaço, tem uh, fone e XLR separados, que é muito bom se você tem muitas coisas que quer ter permanentemente conectadas. y no afectan las entradas de de ¿no? y acá están las dobles entradas de ADAT y salidas de ADAT ópticas para tener básicamente esos 24 canales. Entonces eso es básicamente la razón por la cual tener esta grande y para tener y para, para para una uh, instalación ficha ¿no? fija, fixa. fixa perdón, ok Acá falando oportunidade, se si. si não se deram conta ainda. Ok. Não sou uh, gringo, sou uruguaia. Vamos aclarar isso também. Mais moro nos uh, Estados Unidos no, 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 no anos. <laughs> no? 46 anos nos Estados Unidos. Muito tempo. Ok. Então, acá novamente, uma vez mais, uh, Isa. E isso basicamente uh, são, é, é um som impressionante, ok? É um som de aire que se, se trata de explicar de muitas maneiras, mas é mais grande um som que se abre. Diferente de gente, não? você viu também, mais aberto, um, tem mais ar, respira mais, mais grande, baixos, muito ricos, agudos, mais brilhantes, mais ricos e tudo isso vem de, de toda a tecnologia dessas consolas monstruosas de tempos passados. Não? Acabo de mostrar rapidamente outra foto importante que é uma mesa Neve, que também tem, tem uh, componentes Focusrite. A mesa Neve se vê que é gris não se pode ver, não tudo a ver se mi mouse funciona. Então, tudo isso se vê gris, não gris. Se diz gris, cinza. cinza, cinza, ok. Desculpa, ok. Cinza, <laughs> color cinza é uma mesa de Neve, Rupert Neve, diseñada para esta persona. Ok, acá você pode apreciar que é azul com os colores amarelos também. Não, isso é todo o produto Focus. Essa é uma consola da mesmo designer com duas marcas diferentes da mesma pessoa, ok? Esse é o primeiro produto que sacou Focusrite, esse Mr. Sir George Martin, produtor da Beatles, esse era seu estúdio era... e essa era ele, dono que comprou a Rupert Neve, a companhia de Focusrite, há 30 anos, ok? E ele segue sendo dono, ok? E ele foi cofundador da Soundcraft. Okay. e foi também sonidista, engenheiro do som da Led Zeppelin, okay. Então o Focusrite tem é uma história muito legal, ok? É assim, assim é coisa. Então, isso é basicamente o mais novo da Focusrite, a série Claret. Um, já existem dois modelos aqui no Brasil, faltam outros dois mais, vão vir os mais pequenos, ok? mas vale a pena uh, ouvir os Claret, que vamos fazer em um par de dias no estúdio, não? Então, acá, acá, é outra, outra, de dessas consolas gigantes de essa época, que são basicamente eh, esta, uma consola forte e tudo isso, tudo, tudo que está a uh, tecnologia, desenhos da Rupert Neve, ISAS, esse som que estou falando que custava aí um milhão e meio de dólares Essa consola, está incorporado nessas placas. Ok? E essa é a vantagem da evolução. Ok? Então, vamos diretamente com Innovation. Basicamente, Innovation. Bom, então, para, somente para recalcar Focusrite, Focusrite são pré-amplificadores, interfaces de áudio, todo mundo conhece isso. Um, innovation são controladores e sintetizadores. Não? Acá temos muito controle, porque tem quatro tipos de uh, software que precisamos controlar: DAW, plugins, instrumentos virtuais, programas de DJ. Hace falta controladores para não trabalhar com um dedo com um mouse. Então, acá é basicamente controladores LaunchKey, que vou pôr aqui. Sim. Acá? Aqui. Sí. Ajá. Ah, sí. Então que ver aí. Uh, me não. Okay. <laughs> ok, então, esse é o Launch de 2 octavas. Ok, é muito bom. É uma solução econômica, mas muito fina. Eu sou tecladista, não sou músico eletrônico, mas sou tecladista. E isso é muito decente. Em comparação com tu, todas as outras marcas que eu provei como usuário, não como vendedor, <laughs> não se compara. Esse é um nível muito, muito mais fino para um controlador de 2 octavas, com potenciômetros para controlar filtros e volúmenes e pads para programar controle transport, uh, control de transporte, tu, tudo o que você necessita para ingressar dados MIDI ou para controlar os plugins ou software, tudo o que você tem. E essa é a nova versão, basicamente MK, MK2 é a segunda versão uh, da, da série LaunchKey, muito linda com os cores assim, não? então você viu isso? Sim, aí está tudo é tudo é um, color coded codificado, entende? assim é as Launchpad Pro tem ah, as Launchpad yeah, yeah exactly e, ou como se diz laranja, laranja não? A laranja mas Launchkey é muito importante para gente que não quer gastar muito e quer ter o melhor controlador de acessível de entrada, os Launch Keys são fabulosos, vale a pena provar. Três tamanhos sempre: 25, 49, 61 notas. Com todos os nossos controladores, significam 2, 4 ou 5 octavos. Ok? Pois temos diretamente controladores para gente que não importa tocar notas. Não? Não necessitam isso para fazer música, não querem fazer música tradicional, não são de old school, são de nova school, não? New School. <laughs> huh? New School. New school. Yeah. Electronic, EDM e tudo isso, não? Então você conhece, já que o Launchpad já. Pensei que estava aqui, origi... a original, não. Uh, esta é a la, la nova Launchpad, é a terceira versão, basicamente tem RGB. Isso é basicamente a coisa mais nova. Cambio de color, é tudo codificado. Ah, como estava explicando, tudo bem, aí está. Aí está. Não? Então, esse é o Launchpad MK MK2, a terceira versão. A Mini também, vem na nova versão, com RGB. E você vê imediatamente que é, é, é perto Não? É, é, é preto. O é color No, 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 color, color. Preto. preto, preto, preto cor, uh, preto, no? En vez de, en uh, vez de cinza. Cinza, carajo, disculpa. <laughs> Me, eh, me acuerdo de una vez que hice una presentación en Harvard y aprendí aprendí dos palabras que pregunté específicamente qué son y yo ¿Cómo se llaman los tornillos? Tornillos y yo me dice parafuso y yo wow eh, nunca me voy a olvidar una palabra y y, y, y a otra que siempre hablo de hablando uh, de, uh, de controladores que que você, en español que, que sin controladores vamos a passo de tortuga então aprendi que é tartaruga não a... então agora cinza cinza é Gris? cinza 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 tenho tenho que tenho que recordar. Gris é importante ok bom então o é Launchpad Pro e qual o que temos aqui onde se vê aqui aqui tá lá Launchpad Pro não vou dizer muito de esto porque estamos porque Fabricamos este aparato, mas custa a metade do outro. Ok? É muito bom. <laughs> <laughs> Há gente que gosta do outro, está tudo bem. Muitas, muitas tecnologias. Eu conheço o desenhador desse outro aparato desde, desde quando ele tinha um aparato uh, caseiro que ele, ele estava fazendo, muito antes de que sacasse o produto. Mas é importante, você sabe que tudo isso está desenhado para usar com Ableton. Basicamente, o poder da software é muito poderoso. E se vocês não têm como aceder a esse poder e trabalhar com todos os dedos, não? em tempo real, você não está sacando, não está exprimindo o que pode fazer com live. Assim, o Launchpad Pro é impressionante com tudo que tem mais musical. Que todos os uh, outros Launchpads, uh, muito poderoso. E uh, basicamente, isso é tudo, até que sacamos. Bom, bueno, Launch Control, você conhece já, são produtos mais de antes. Launch Control Excel, que você está usando. Esse novinho aqui, Brasil. Vamos diretamente. La última novedad para la gente de la música electrónica que es Circuit. Es Circuit de un aparatillo que se llama Groovebox. Sí. Ajá. Es no. la no, misma cosa. Aquí. Sí, gracias. Yes. <laughs> ¿Ok? lo tiene ahí o lo tiene acá? A ver. ¿Está derecho? ¿Está, está bien así? ¿O lo tengo que... Así mejor, ¿no? <laughs> A ver. Estão fazendo trabalhar aqui, viu? <laughs> yeah. Ok. Eu não sou músico eletrônico, mas uh, cá temos um especialista, um professor, Francisco, Fran, que vai va mostrar isto. Uh, mas é o que eu posso dizer, antes de que eu ponga a mão em cima deles? Tudo bem? Tudo bom. <risos> <risos> é, basicamente, a grande isto é muita tecnologia de innovation junta, Na verdade isso está tudo posto é como fazendo uma comida não com todas as coisas cá tecnologia som innovation não tem dois mini nova dentro não som tem como 808, 909, tem soms todos esses que nós tínhamos desde a era dos 90. não Uh, tem com como um launchpad, um grid de 32 notas, notas uh, 64 sons de bateria 64 sons de sintetizadores dois sintetizadores dois mini novas adentro. como como pode ter tanta coisa pode a esse coisa ainda. pode ser controlador é stand-alone. tem um monitorzinho pequeno tem é, é, in and out não é, é fabuloso <laughs> Ok? E, um, não é minha especialidade, eu sou músico tradicional, clássico, old school. <laughs> mas todo mundo, jovem e não tão jovem, <risos> <Obrigado>. <risos> uh, gosta disso. por dentro. Sim, <laughs> <Sí. risos> mas a gente espanhola sempre foi muito muito dedicada à música <laughs> eletrônica. isso eu vou contar a você: eu estive em Sonar há mil anos. Uh, uh, e bom. Vou deixar a, a Francisco aqui a mostrarmos um pouco a falar de Sim. este aparelho Sim. circuit. Sim. Bom, eu como ele disse, é, aonde? Aqui. <risos> <risos> eu B. sou Francisco Velasquez, sou produtor, é professor aqui de vários cursos como sound design. Eu trabalho com sintetizadores, caixa de ritmos e sou professor de máquina, de MPC, de push. Então, como que o cara gosta um pouco de <risos> esses <risos> de aparelhos? e enfim é, uma das coisas que eu tenho live também antes estava comentando com ele e eu uso muito a Novation eu me declaro hoje fã da Novation <laughs> porque eu acho que é, são os produtos que eu acho que tem melhor conforto e falo de verdade para mim a Novation tem o melhor conforto em qualidade e preço não conheço nada, nenhuma marca que faz um produto tão bem acabado como esse aqui, com os materiais que ele tem, duradeiro, tem o XL que, que você falou antes. Há mais de dois anos faço live com ele e ainda tá os novos que parece que acabei de comprar. É inacreditável. É, é muito bom, realmente. E esse aqui é um produto que, bom, é, é uma explosão, né? Tipo, é um monte de coisa junta, como pra, ele pra, disse. Para que você sepa, uh, Focus on Innovation tem... Uh, uh, gasta muito em fabricação, sim, sim, usa já imagina usa melhor melhor fabricante de, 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 na China sim e, e assim não todas as marcas né se põem tanto em isso não, e é vê. realmente isso né porque às vezes um compra é, algumas outras marcas e acaba é. não tendo a mesma qualidade que tem e o que um procura no final das contas é qualidade né você está no palco e tu quer que que o NOB responda como você está fazendo né você está trabalhando em filtros aqui e acho que a novation está com certeza destacada nisso aí bom é, dito isso esse aparelho é uma explosão sonora porque ele é, é inacreditável que uma coisa tão pequena ela pode fazer tanta coisa né não sei como vocês colocaram tanta coisa que tem alguém aqui dentro tem uma banda aqui dentro é, a, o aparelho é, consiste em as, as clássicas né caixa de ritmos né porém é, como é, a Novation tem os produtos como mini nova, né? das novas, né? Supernova, mini nova, ultra nova. Mas nos <laughs> <os> 90s, <laughs> tinha a máquina que tinha 808 <laughs> e 909, incluindo é, então, o módulo. É, eu, Playstation também, né? Também. Sim. A gente dá, na, na, na minha própria aula de, de som design, a gente... É, eles é, ap apoiaram a gente, né, e eu ensino muito acima de Domini Nova, que eu acho que é uma explosão também de sintetizador pequeno num formato menor do que esse aqui, com três osciladores, table, enfim, uma loucura. E, e, bom, pelo que eu já pude perceber aqui, eles integraram um pouco esse, esse, esses novas aqui dentro, né. Ele é um aparelho que tem duas partes de sintetizador, é, quatro partes de bateria, e, e tem tudo o que você precisa para agregar, digamos, no fluxo de trabalho que você tem como produtor e, e para levar o palco, né? Porque o, preço, o, o tamanho é incrível, né? Você pode colocar isso numa uma mochila, você pode levar, não tem risco de, né, de, é, de que é grande, não sabe onde vai colocar, no teu setup, então acho que o tamanho também é um acerto. E, eu estou vendo que é, a, a costa de perder um pouco o tamanho dos do pads do, do launchpad, né? Uhum. Porém, como é... Um aparelhos de outra forma, ele tem seu próprio sequenciador. Eu não sei se, se dá pra ver o que eu estou fazendo aqui, dá pra ver? Não dá pra ver? Sim, sim, não, não. É, mais que nada eu queria ver aqui, dá pra ver assim? É, essa parte de baixo é um sequenciador, então é, não é tão importante, digamos, o tamanho dos pads como a sequência, né? porque para tocar, você coloca do lado o um Lunchpad, né? Claro. <laughs> se, quer que seja, se quer que seja um pouco mais a ideia de acompanhar com o com um instrumento dentro do Ableton, alguma coisa assim, já se acompanharia. Ou, claro, se alguém é teclista, eu não sou teclista, então eu colocaria o Lunchpad, que para mim já é mais fácil. Né? <laughs> é, ele, tem, ele tem, como digo, duas partes de duas é, quatro partes de bateria, e tem todos os parâmetros é, focados em, em oito s aqui, que, que são. É, digamos, é, infinitos, né, se chama infinito isso aqui, né? Uhum. É, significa que, é, esteja onde eu esteja, no mixer, ou, ou na edição dos próprios parâmetros, onde queira que for, os botões já diretamente estão tá indo nesse controle, e, e se eu mudar para outra função, eles diretamente estão tá onde eu deixei ele então isso é fantástico, maravilhoso. É pequeno, prático, poderoso no som, e quatro partes de bateria completamente editáveis a partir de, de, de um sequenciador que eu tenho aqui eu vou por exemplo é, não sei modificar a estrutura da bateria vou por exemplo tenho um mixer não eu tenho aqui a capacidade de tirar as coisas e eu vou ir montando por exemplo pouco a pouco né eu tenho aqui meu bumbo aqui por exemplo eu iria no bumbo aí eu vou agregando outras partes de bateria Cada vez que eu esteja numa parte, por exemplo, o mixer, isso aqui é os volumes de cada peça. Isso aqui, por exemplo, seria os, as mandadas dos efeitos. Então eu vou criando qualquer peça musical e vou abrindo ela com as partes de synth, com as partes de bateria. Eu posso trabalhar com a linguagem normal de caixa de ritmo de patterns, vou criando até oito pedaços, né, de cada parte da bateria dos sintetizadores, do que for. E depois ele tem a parte, digamos, session, que seria como, é, como no Launchpad, essa parte é, vertical que seria as cenas, né. Eu vou criando minhas partes e vou mandando as cenas. Aqui, por exemplo, eu tenho algumas partes já criadas, né, pelo para o fabricante, <laughs> para que a gente veja um pouco como é que funciona isso aqui, né? Essa seria uma parte né, que já está pronta, certo? Então, eu tenho aqui como é que ele desenhou tudo isso, né? A parte de bateria ele criou todos esses pedaços aqui, a parte do synth ele criou esses pedaços aqui. Dá para sentir que não é um sample, isso aqui é um synth, isso aqui está soando como um synth. Se eu quero modificar algum parâmetro daqui, eu faço em tempo real, tipo, envelopes, filtros, efeitos. É incrível isso aqui. Nada de sample, não tem nada de sample aqui. <laughs> Essa seria uma parte, por exemplo. Esse seria outro patrão, por exemplo. Dá para fazer coisas bem legais, para criar coisas bastante completas. Eu, eu vejo esse aparelho como o acompanhamento perfeito para um estúdio. Se estou criando alguma coisa, isso aqui acompanha bateria, acompanha synth, acompanha baixo para fazer uma linha de lead. E ele tem como como launchpad é, a possibilidade de mudar as escalas que eu estou trabalhando com uma infinidade de caras aqui. Ele tem controle de velocity que é importantíssimo né, para as caixas de ritmos, para para que é a, a força com que, por exemplo, os hi-hats estão interpretados, as baterias. Enfim, um aparelho bem legal. Tem um módulo de efeitos também embutido, onde é, eu tenho reverbs e tenho delays, né? Por exemplo, aplicados às partes que eu quiser, as partes de bateria. Delays. Eu posso mudar as partes para... Enfim muita diversão aqui <laughs> uma coisa bem legal eu acho que é um produto bem acertado e que merece a pena dar uma olhada e e põe a mão em cima a qualidade de som é absurda <laughs> ah, também é a pilha ele tem Sim. uma pilha por aqui por um dos lados tem uma pilha um altavoz interno para quando a mulher já dormiu né? exato. Você não pode incomodar. Exato. Eu não estou. Exato. Tremendo. Genial. Muito obrigado. Muito obrigado, vocês. <laughs> Genial. Ah, você está atado aí, não? Eu estou amarrado. Sim, amarrado. Perfeito. E basicamente, isso é tudo com o Innovation. Tem algumas perguntas aí? Não... Ainda não? Não há perguntas? Todo mundo entendeu? Tudo perfeito. Isso. <laughs> Isso aí para tocar, sim, não. Impressionante, impressionante, Cassini. Sim, sí, que é circuit. Essas são essas novas coisas da uh, da novation, não? As novas MK2, Launch Key, Launchpad, Circuit, novo produto e Focusrite, a série Claret. que é impressionante, não? Tudo com Thunderbolt e com muitos muitos vantagens uh, e uh, um som impressionante assim que uh, muitas graças muito obrigado estou falando em espanhol <laughs> thanks a lot no. Uh, muito obrigado espero que isso foi interessante e uh, uh, vajam às lojas a ver os produtos uh, on Innovation tchau